Oi, gente! Mais um vídeo começando aqui no canal, mais um vídeo de cara lavada, fundo branco. Então vocês já sabem que envolve maquiagem e, obviamente, vocês já sabem porque está no título. Mas eu queria mostrar pra vocês esta sacola que recebi da Avon. Recebi um monte de produtos e a maioria dos produtos que eles me mandaram não é lançamento. Porém, eles me mandaram esta máscara aqui e esta máscara, sim, é lançamento. É da linha MAC, é a Big and Extreme Mascara. Ela é uma máscara que dá volume e alonga ao mesmo tempo. E como vocês podem perceber, a caixinha está vazia, porque o quê? Eu já testei, gente, eu não consegui me segurar, então eu vou mostrar pra vocês o efeito que ela dá nos cílios, que é incrível, mas também vou usar os produtos que eles me mandaram aqui pra fazer uma maquiagem mais completinha pra vocês. Eles me mandaram a Avon True Flawless, a Ultra Matte. Eu já usei essa base, inclusive, em um vídeo de testando recebido, só que eu testei aquela amostrinha que eles me mandaram e agora eles me mandaram no tamanho normal. Obrigada! A minha cor é a bronze e ela ficou certinha na minha pele, então eu vou começar aqui, ó. Tô com a pele já lavadinha, só com protetor solar, tá? Já tô colocando aqui quase em todo o meu rosto. E aí, se precisar demais, eu coloco, ó. Mas eu dei vários, dá pra vocês verem aí, né? Dei vários pontinhos aqui. E vou pegar uma esponjinha já úmida. Já o cabelo pra trás, pra evitar sujeira. Voltei, vou finalizar a minha pele. Eles me mandaram duas cores de blush em pó dessa linha também, Avon True. Eu vou começar com o bronze e eu achei essa cor super bonita, ó. Porque ele é meio que um caramelo, tá vendo? Vai ficar super natural, ele não tem muito brilho. Ele tem um acetinado, mas não tem partículas, que eu acho bem bacana. Porque quando tem partículas, você não consegue fazer um negócio parecer uma sombra. Fica parecendo muito blush, sabe? Tô tirando um pouquinho o excesso aqui no pincel e vou aplicar uns pouquinhos aqui, ó. Vou passar um pouquinho também do blush pêssego, porque eu já gostei bastante dessa cor aqui. Olha que lindo esse, gente. E eu vou aplicar ele mais pro alto, já puxando pra ficar esse iluminado mesmo. Ó, vocês estão vendo aí, né? Tá um brilho super bonito. Então eu já vou arrastando ele pra trás. Passar um pouquinho aqui no nariz também, que fica bem bonito, com ar de queimadinho. Eu adoro fazer esse truque. Principalmente agora no inverno, que a gente tá meio desbotada, não tem mais aquela cara de saúde, aquele bronze. Pele pronta, vocês viram aí que eu não usei pó, eu fui direto da base pro bronzer e pro blush. E fica uma pele assim bem mais iluminada, bem uma pele bem bonita pro dia, bem princesinha. Acho que até o cabelo tá dando uma combinada. E agora eu vou fazer um truque que eu gosto muito de fazer nos olhos. Vou pegar um pincel bem fofão assim, olha. Vou pegar o bronzer que eu usei e aí eu vou aplicar no contorno do meu côncavo. É só pra dar um contorno mais bonito aqui pros olhos. Agora, meu amor, vem a melhor parte dessa maquiagem, porque como vocês podem ver, a maquiagem está pronta. Tá bonita, tá uma pele leve, iluminada, fresh pro dia a dia, mas falta o quê? Falta ali um brilho no olhar, falta uma determinação, uma força, falta máscara de cílios, porque faz toda a diferença na maquiagem. Vocês estão me vendo aqui, eu vou aplicar o lançamento, que é a Big and Extreme, da linha MAC da Avon, em um olho pra vocês verem a diferença que dá. E o mais legal dessa máscara é que ela tem um aplicador bem diferente, ó. O aplicador dela é todo em espiral, e assim ela pega todos os pelinhos, desde os cílios menores até os cílios maiores, o cantinho interno, o cantinho externo. E além disso, ela tem aquela tecnologia exclusiva que alonga e dá volume. Parece que você tá usando os cílios postiços. Na verdade, parece que você tá usando extensão de cílios, sabe aquela que você cola um por um e fica super natural, porém fica alongado e com volume? Então, é esse o efeito que essa máscara aqui dá nos olhos. Eu vou aplicar pra vocês verem. Peguei até um espelhinho menor aqui, que eu sempre dou uma borradinha na máscara, porque meus cílios são bem curtinhos. Então vai dar pra gente ver bem a diferença na hora da comparação, ó. Já borrei. Já borrei! Partiu segunda camada aqui, ó. Vou tirar um pouquinho o excesso da pontinha. E vamos lá. Eu sempre aplico umas três camadas mesmo de máscara, então eu tô fazendo o que eu faço sempre, tá? Até uma maneira de comparar também com as coisas que eu já testei. Gente, eu não sei nem se eu vou precisar ir até a terceira camada, porque só com duas, caramba! Eu vou esperar secar pra aplicar nos cílios de baixo. Não olha ainda, não olha ainda, que eu quero comparar com vocês, peraí. Já esperei secar aqui a minha segunda camada. Eu só fui até a segunda mesmo, gente. Eu achei que não tinha necessidade de passar três camadas. E aí eu passei uma camada nos cílios de baixo também. Estou aqui pra vocês compararem junto comigo. Estão preparadas? Olhem a diferença, gente. Olha isso.
Olha isso! Não parece que meu olho desse lado é muito maior, tá muito mais aberto? Sério, os meus cílios, eles são muito curtinhos. Vou chegar perto pra vocês verem. Eles são super curtinhos, então ela realmente alonga muito e dá muito volume. Essa máscara é a única que faz isso, viu? Que alonga e dá volume ao mesmo tempo. E dá esse efeito aqui de extensão de cílios. Olha a diferença. Eu me borrei um pouquinho aqui, né? Como vocês podem ver, mas ossos do ofício, isso sempre acontece. Amei muito. Vou aplicar duas camadinhas aqui do outro lado também. Vou fazer rapidinho aqui pra vocês verem, porque vocês já viram a diferença que dá, né? Então, vou aqui dar uma adiantada no vídeo. Duas camadas. Chocada! Tá aí pra vocês, então, o efeito da máscara Big Extreme, que é lançamento da Avon. E também tem uma opção de make pra vocês usarem no dia a dia. Percebi agora que não passei batom. Eu nunca passo batom, gente. Eu vou aplicar só um hidratantezinho labial, soltando meu cabelo aqui pra me despedir de vocês. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me contem o que vocês acharam do efeito dessa nova máscara de Avon. E aproveita também e me conta qual é o seu produto preferido da marca, que eu quero muito saber. A gente se vê então no próximo. Um beijão e até lá!